No vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre o animal hipopótamo. O hipopótamo é um mamífero herbívoro de grande porte da África. É uma das únicas espécies não extinta da família Hippopotamidae. Os hipopótamos são animais de hábito semiaquático, podem ser encontrados em rios e lagoas grandes e profundas, com áreas para pastagem. Os hipopótamos pesam entre 3 a 4 toneladas e medem entre 3 a 4 metros de comprimento. Esses animais vivem em grupos de até 50 indivíduos liderados por um macho. Podem permanecer por até 5 minutos submersos. Esses animais sofreram extinções locais nas regiões da Argélia, Egito, provavelmente na Libéria, especialmente por causa da caça, tanto para o consumo da sua carne, como para utilizar seus corpos d'água para a agricultura. Na África, é considerado um dos animais mais perigosos e agressivos, causando-se a maior parte das mortes em seres humanos. Devido-se a isso, geralmente, quando existe um encontro de um hipopótamo com um ser humano, estes o matam. Além do homem, e a outra ameaça à sobrevivência destes animais são os próprios hipopótamos, que são agressivos entre si, principalmente os machos que entram em constante batalha pelo território.